É. Nossa, guru, eu não forro no velho do raio desse jeito. Eu queria, mas o máximo que eu peguei no velho do raio foi acho que uns quinhentão. Vamos ver se vai liberar alguma coisa. A peste, Jéssica, que é isso? Não compensa, eu gosto, mano. Às vezes manda. Às vezes o bagulho é louco. Mas às vezes também você toma bambu na cabeça. Já vamos lá. Tem outras bancas. Finalizando a semana, eu deixo só a gordura nas bancas pra live e vou fazendo o que der. Se der bom, deu bom. Se não deu, não deu. Mas não fico me moendo, não. Garuda! Vamos ver então se a garuda tá boa. Ah, velho. A garuda vai ser forra. Fico trocando, cara, mas eu jogo numa meio que padrões, assim. Eu tenho umas padrões. Eu jogo várias, na verdade. Sua filha tá ruizinha? É isso, tem que cuidar da filha. Tô mais ameno, tô indo. Lembrando, gente, quem for aí do sul, aí, ali de Gramado, ali, ou próximo ali, terça-feira vamos estar lá. Apesar que diz no bagulho climático. Que terça, quarta, quinta, sexta e sábado, que vai ser os dias que eu vou estar ficando lá em Gramado, vai estar chovendo. Olha só que legal. Olha só que divertido, né? Nunca fui na árvore, bom. Formosa Beer. É. Ó, em Caxias do Sul, tem Canela, né, que é do lado. Tem o Cate, qual é o nome daquela cidadinha do lado ali? Fica ali uns 30, 40 km ali de Gramado. Cidadinha bem pequenininha. Esqueci. Petrópolis. Isso. Petrópolis. Acho o nome tão legal, Petrópolis. Eu ia morar lá, sabia? Eu sou do Uberaba. Uberaba bem próximo do Balarote ali da Anne Frank, próximo do Parque da Pizza, Parque do Churrasco. Bem no meião aqui. Cara, hoje tá osso mesmo. Hoje tá embaçado. Tô na esperança, mas eu acho que eu vou vazar daqui. Acho que aqui já deu o que tinha que dar, já. Tentei. Mas tá ruim, nem perco tempo jogando. Eu falo mesmo. Vocês estão vendo que tá zoado?